Olá, amigos, paz e alegria em todos os corações. Caridade e salvação. Essa é a música que nós vamos apresentar hoje. E essa música e a letra é quase toda, né? Nós tivemos pouca participação nela, é do nosso irmão José Barbosa, nosso querido Barbosa, que é um poeta, é compositor do grupo musical Castelã, sempre traz músicas para a gente, para o grupo Castelã, alguns CDs nossos. Tem músicas do Barbosa. E um dia, ele me chamou para apresentar mais uma dessas mensagens, né, que ele também já traz a melodia ali na mente para apresentar para a gente, e falou que essa música aconteceu da seguinte maneira. Ele estava refletindo, estudando a parábola do Bom Samaritano. A gente sabe que a parábola do Bom Samaritano é bem conhecida, né, que é um homem que caiu, né, nas mãos de malfeitores, bateram nele, depois ele ficou ali caído no chão, veio um sacerdote e passou de largo, depois veio um doutor da lei também, passou de largo, e depois veio um samaritano e o ajudou. Esse samaritano, naquela época, eles eram marginalizados pela sociedade, eles estavam à parte da sociedade, né? O povo hebreu, por exemplo, não confiava nele, o judeu não confiava mais nele, embora eles fossem da mesma raça. Mas esse ajudou. Então fica claro nessa parábola, que Jesus explicando ela para a gente, que aquela pessoa, mesmo sendo marginalizada, mesmo sendo considerada herética, ela é caridosa, ela tem condições de salvação muito mais do que aqueles doutores da lei e os sacerdotes que não ajudaram. Então o que importa para a gente é sempre a caridade. Então o Barbosa fala que, né, nessa mensagem, que mostrando esse homem justo, né, que caiu ali no chão, que foi ferido, mas ele mostra muito mais a característica daquele que ajudou, que era uma pessoa caridosa, um homem justo, que atendeu aquela pessoa que foi ferido por um malfeitor. E ali mesmo, naquele momento, ele tomou providência. Ele atendeu ele com a maior emergência que pudesse fazer. E depois o encaminhou. Olha, ele foi prático no momento. O que eu posso fazer agora? E depois, quando eu não posso fazer mais nada, o que eu devo fazer? Encaminhar, né? Então ele disse que ele meditava nessa cena do Evangelho e começou a rever também os ensinamentos de Jesus. Esses ensinamentos de Jesus. E aí diz que abriu na mente dele claramente e ele ouviu uma voz. A gente já está vendo que é a audiência, né? Ouviu uma voz que dizia para ele que nós devemos ter sempre compaixão. Porque aquela pessoa que ama o próximo já tem Deus no coração. Mas nós devemos estar convictos de que é somente por meio da caridade que nós alcançamos a salvação. E ele prossegue lembrando cenas, né? Lembrando cena do apostolado de Jesus, né? Que naquele dia que ele alimentou todos, quer dizer, que as pessoas recolhiam pães e peixes para a alimentação, e Jesus, vendo que aquilo não era suficiente para todos, generosamente fez a multiplicação, ou seja, fez a caridade para alimentar a todos, saciando a fome das pessoas. E nós? O que nós podemos trazer para nós, olhando essa, ou aprendendo, estudando essa cena que foi nos apresentada aí com a parábola do Bom Samaritano? Olha, a gente sabe que a nossa volta sempre tem irmãos caídos por aí, necessitando ser socorrido. Às vezes estão ali no chão, jogado, ou de alguma maneira desprezados. Nós precisamos, como cristãos, como sabedores que a caridade que é importante nas nossas vidas, se aproximar, chegar mais perto, ver o que a gente pode fazer, ver se desperta uma solução para nós resolvermos aquele problema. Precisamos chegar perto, precisamos tentar ajudar de alguma maneira e encaminhar também. Isso é importante. Outras vezes nós temos pessoas até do nosso conhecimento, do nosso relacionamento, pessoas que nós estamos sempre, aquelas pessoas mal-humoradas, por exemplo, que a gente encontra. E às vezes com pessoas mal-humoradas que a gente encontra, a gente acaba devolvendo também o mau humor para elas, quer dizer, a gente entra na mesma sintonia, quando na realidade devia ser o contrário. E muitas vezes essas pessoas elas são carentes, elas estão precisando de manchar a carranca delas com a atitude boa que nós possamos ter para com elas, né? Às vezes essas pessoas dariam tudo para ter um pouco de atenção. Às vezes elas precisam de elogio. Elogio que eu digo assim, a gente sempre olha os pontos
negativos nas pessoas. E não existe ninguém nesse mundo que não tenha ponto positivo. Vamos aprender a olhar os pontos positivos, falar para ela as coisas boas que ela representa, as coisas boas que ela faz, né? Vamos dar um abraço afetuoso, que é importantíssimo. Vamos dar um sorriso para essas pessoas, porque isso que nós estamos falando sempre pode suavizar qualquer coração. Então, de várias maneiras, nós podemos seguir o samaritano. De várias maneiras, nós podemos levar a caridade até o próximo, seja materialmente falando, seja espiritualmente, seja moralmente também. E essa música, o Barbosa trouxe praticamente pronta, como nós dissemos. Nós tivemos uma participação, trabalhando aqui no refrão com ele, trabalhando em algumas partes para dar uma para rimar, por exemplo, né? E fizemos em parceria essa música, que ele recebeu já também, letra e música. Caridade e Salvação. Vamos cantar para vocês. Um homem justo, viajando numa estrada, encontrou um irmão caído, ferido por malfeitor. Compadecido, tomou logo providência, fez ali uma emergência, depois o encaminhou. Eu meditava nessa cena do Evangelho, revendo ensinamentos de Jesus nosso Senhor. Como se abrisse um clarão na minha mente, eu ouvia claramente uma voz que assim falou: irmão, amigo, tenha sempre compaixão, aquele que ama o próximo já tem Deus no coração. No seu caminho, tenha fé, use a razão, mas é só na caridade que se alcança a salvação. O apostolado, num trabalho abençoado, recolhiam pães e peixes para a alimentação. O mestre amado, com poder ilimitado, para saciar o povo, fez a multiplicação. À nossa volta, sempre tem um irmão caído, pronto para ser socorrido, mesmo sem estar no chão. Com muito jeito, eu preciso chegar perto, para ver se lhe desperto uma boa solução. Irmão, amigo, tenha sempre compaixão, aquele que ama o próximo já tem Deus no coração. No seu caminho, tenha fé, use a razão, mas é só na caridade que se alcança a salvação. Tem muita gente com semblante carrancudo, uns até dariam tudo por um pouco de atenção. Um elogio, um abraço afetuoso, um sorriso carinhoso suaviza um coração. Irmão, amigo, tenha sempre compaixão, aquele que ama o próximo já tem Deus no coração. No seu caminho, tenha fé, use a razão, mas é só na caridade que se alcança a salvação. Mas é só na caridade que se alcança a salvação. Mas é só na caridade que se alcança a salvação. Mas é só na caridade que se alcança a salvação. Nós já demos a dica, né? Essa a mediunidade, né? Que despertou no,
nosso irmão Barbosa foi a mediunidade de audiência, né? Através do estudo anímico, do conhecimento anímico dele, de estudar a parábola do samaritano, ele ouviu essa voz na mente, né? Que é quando o espírito se aproxima do espírito do médium e passa a mensagem mentalmente. Então, mediunidade de audiência, ele recebeu essa música. E também nós tivemos a oportunidade já de gravá-la ela no nosso CD do Grupo Castelã, Terapia do Abraço. Amigos, vamos prestar atenção mesmo em todos aqueles que estão à nossa volta, sempre precisando de uma mão amiga, sempre precisando de um abraço amigo. Lembrando sempre que é só na caridade que se encontra a salvação. Principalmente, né? Encontramos a salvação em muitas coisas, mas principalmente na caridade. Um grande abraço a todos vocês, paz e alegria em todos os corações, meus irmãos, e até a próxima.